E aí, galerinha do YouTube, então... Hoje eu já comecei com de pra cima, eu já comecei de alto astral, né? Quase que minhas costas queriam um cartão da vida gota da barbada que eu dei na parede, mas tudo bem. Então, sem mais delongas, vamos pro vídeo. Gente, então, antes de mais nada, né? Eu não poderia deixar de falar aqui... Uma coisa que eu odeio é falsidade. E ainda mais vindo de pessoas que não têm capacidade de crescer na vida ou de fazer alguma coisa. Aí fica dizendo que você não faz nada de bom, entendeu? Foi o que aconteceu aqui. Essa semana passada eu tive uma discussão no WhatsApp com uma pessoa, né? Eu não vou dizer o nome aqui, porque já é demais. Então, eu disse que ela não tem o que fazer e ficar falando mal da minha vida. Olha o que a ser humano diz. Eu tenho o que fazer, sim. Se eu não tivesse, eu não ficaria sendo besta postando os vídeos mal feitos. KKKK, sem graça. Então, eu vou responder aqui, né? O que ele quis dizer, que meus vídeos eram mal feitos e sem graça. Você tá pensando que o quê? Que por causa de sua opinião bosta, eu vou deixar de estar gravando meus vídeos? Olha, observa isso aqui. Isso aqui, isso aqui, isso aqui, isso aqui, isso aqui, isso aqui, isso aqui. Sabe o que é isso? Isso é elogios, sabe de quem? Das pessoas que gostam de mim, diferente de você, entendeu? Eu faço isso é porque eu gosto e é pra agradar elas. Se você não gosta, o problema é seu, entendeu? E eu ainda vou lhe dar um privilégio, lhe reconhecer como meu primeiro hater. Gente, pra vocês que não sabem, hater é aquelas pessoas que não gostam de você, sabe? Que não quer ver você feliz, que diz que seu canal é uma bosta, que você não faz coisa que preste, que você não tem um bom conteúdo. Então, eu dou esse privilégio a você, meu primeiro hater. Sabe? Gosto tanto de tu, ó. Então, se você estiver pensando que eu vou parar de gravar meus vídeos por causa de sua opinião bosta, você tá muito enganado. Sabe, gente? Aquele tipo de pessoa que não tem capacidade. Porque logo quando eu comecei a fazer minha faculdade, essa mesma pessoa disse que eu não ia conseguir, sabe, realizar meu sonho. E eu disse a ela que eu ia sim. Eu ia lutar, eu posso passar a maior dificuldade que for, mas jamais eu vou desistir. Sabe por quê? Porque lá no futuro, quando eu conseguir o que eu quero, eu vou olhar pra trás, ou então melhor, olhar pra cara dela e dizer, eu fui capaz, porque eu lutei. Então, gente, já deixei meu recado aqui bem claro, né? Ou já fui bem claro. Agora, vamos pro vídeo. Hashtag, senta e veja minha vitória. Boa tarde, você está no jornal Notícias 24 Horas e a notícia de hoje é o caso de duas mulheres barraqueiras que vivem numa pequena cidade chamada Brenhas do Sertão. Quem irá trazer essas imagens é o nosso jornalista Expedito Mineiro. Boa tarde, senhor Expedito, o senhor está me ouvindo? Sim, senhor Marcelo, estou escutando. Boa tarde para você também e muito obrigado. Então, a notícia de hoje é dessa pequena cidade, Brenhas do Sertão. Estou aqui do meu lado direito com a senhora Graciosa Rodela de Alho e aqui do meu lado esquerdo a senhora Delzuite do Bom Despacho. Senhora Graciosa Rodela de Alho, a senhora pode esclarecer o que foi que aconteceu aqui? Então, senhor Expedito, eu estava aqui, linda e fina, passando na minha rua, aí essa... Rapariga, eu soltou uma piada comigo. Ah, mas eu não aguentei não. Fiquei... Eu já pra lascar esse cabo de vassoura na cabeça dela. Seu Expedito, por favor. Eu ia lascar esse cabo de vassoura na cabeça dela, mas eu me controlei. Ela fica falando mal de minha vida, de meus filhos, e não dá fé que tem uma sapatona dentro da casa dela. Ah, mas ela vai ver, eu vou desmascarar essa sapatona. Agora vamos ouvir a opinião da nossa outra senhora, Delzuite do Bom Despacho. Dona Delzuite, o que foi que aconteceu? Quero saber agora a sua opinião. Olha, seu Expedito, a conversa foi bem diferente. Essa rapariga aqui tá mentindo. Eu passei na rua dela e estou tendo piada assim, porque ela tá me devendo um pacote de açúcar que eu emprestei ela semana retrasada e ela não me devolveu. Eu não fico calada. Você tá pensando que eu tenho medo desse cabo de vassoura? Ha! Só apanho sou de faca, querido. Sim, e minha filha não é sapatona, não. E você que tem um filho sem vergonha de sua casa que fica dando em cima de minha filha, viu? Ela é linda e ela gosta de macho mesmo.
Cabaré é isso aqui, mãe, hein? Oxe, mãe, a senhora não tá tocada não, antes se tocou não. Meu negócio é esse beat, eu não gosto de chola não. Oxe, mãe, eu sou essa sapatona mesmo, a vizinha aí tem razão. E agora que eu tô me assumindo mesmo, e se mãe quiser botar pra fora de casa, e eu vou morar mais minha mulher mesmo, eu não tô nem aí, ó. Mulher mariquinha, que conversa é essa que tu virou sapatona? Tantas coisas que eu já fiz por tu, mulher. Já comprava boneca, por isso que eu via que tu não gostava, que teu rumo não era esse. Bicha, cê é vergonha, pois agora tu vai ver, vadia. Ai! Ah, sua cê é vergonha, agora você vai ver. Ah, você só me dá desgosto, sua cê é vergonha. Você só me dá desgosto. E vá, fica mais sua mulher. Fique mais sua sapatona, sua bicha, cê é vergonha. Madeira, sapatona, lá se dá de na cabeça dela, dessa vadia. Briga, lapiqueira, briga. Queima, queima, já que tá aí, viu? Agora tu vai ver, bicha. Cê... Ai! É vergonha. Sua cachorra! Toma! Peraí! Olha, tá... peraí! Então, seu jornalista, a briga que foi tão grande, eu perdi meu microfone, meu cinegrafista foi atacado com a chinelada na testa. Mulher, vizinha, não deixa de briga, espera aí. Tu percebeu que esse homem tá gravando desde ainda agora? Porra, então agora ele vai ver, que se cuide. Ai, peraí, ela está dizendo que vai me atacar, meu Deus, corre! Ah! Gente, o vídeo foi esse, se você gostou já deixa seu like, se inscreve no canal, aqui embaixo se você não for inscrito, ativa o sininho de notificação e compartilha esse vídeo para todos os seus amigos. Eu agradeço a você que me acompanha desde sempre. E se você gostou desse vídeo, dessa loucura aí que aconteceu do jornalista, se você quiser a parte 2, deixa seu like e inscreve aqui embaixo nos comentários. Hashtag quero a parte 2. Se esse vídeo bater 50 likes, eu trago a parte 2. Sim, gente, eu também quero que vocês deixem sugestões sobre o que eu gravo, entendeu? Que eu vou trazer o personagem jornalista para analisar os casos. Então, você deixa assim: quero que analise o caso de tal coisa. O jornalista vai lá analisar. E se tiver barraco, vai ficar melhor ainda. Então, gente, eu vou ficando por aqui. Então, eu agradeço a você. Pô, assistir a graça, eu já disse isso, Zé, pois. Sim, gente, antes de mais nada, as sugestões que vocês deixaram no meu vídeo anterior, eu vou estar gravando sim. Entendeu? Eu vou gravar vídeo por vídeos. Eu só tô esperando a data certa, o povo tá me pedindo muita trollagem, e eu vou trazer daqui pra próxima semana uma trollagem. Agora só falta achar a pessoa, entendeu? Pra trollar. Muita gente tá me pedindo mesmo. Então é isso, gente. Eu vou ficando por aqui. Tchau, valeu, até o próximo vídeo.